back at me. I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Canal e mais uma rotina aqui do meu lado. Meninas, não repara que o estado da situação da pessoa, como vocês viram aí no início do vídeo, eu for fazendo aquela cama e com o meu cabelo dando massagem. Agora eu tô com o cabelo seco e com a outra roupa. Hoje foi tão corrido que passou muito rápido mesmo. Mas eu tenho muitas coisas para contar para vocês, muitas coisas para compartilhar com vocês, tá bom? Mas antes disso, não se esqueça de se inscrever aqui no canal e dar aquele like para poder chegar em várias pessoas também, tá bom? Deixa eu falar para vocês um pouquinho aqui, gente. Os rapazes estão aqui colocando a pedra, botando o vidro e devo mostrar para vocês também botando a cuba. Vamos ver aonde que eu acho que o rapaz vai chegar, tá? Porque ele não chegou, mas o espelho e a pedra já colocou. Por enquanto, que eu vou dando uma garibadinha aqui na casa, eu vou deixando vocês aí com eles pra colocar, tá bom? Like a cargo, you will carry me. I just hope you know my depth, even though it makes no sense. Sometimes I'm broken, too much of emotions. Sometimes I'm the lightning, don't wanna pick a fight with. Be there, and I want you to know that I'm lost without you. I'm
Então, meninas, voltei aqui para falar com vocês sobre a novidade. Finalmente acabamos de finalizar o banheiro. Gente, esse banheiro deu pano pra manga. Mas graças a Deus, nós conseguimos resolver ele. Eu já tava até já frustrada, já estava até já triste. Eu já não tava nem mais com ânimo de mostrar mais o banheiro, porque me deu uma dor de cabeça esse banheiro. Não a obra, mas sim mão de obra. Aqui na cidade onde eu moro, gente, só Jesus na causa. É muito difícil você encontrar uma pessoa responsável pelo trabalho, entendeu? Pelo serviço. Mesmo você pagando, mesmo você comprando na própria loja, você deu muita dor de cabeça. Mas graças a Deus foi resolvido, a pessoa veio aqui e já terminou o serviço que estava faltando, que era uma coisa simples, gente. Uma coisa que era para estar terminada há muito tempo e eu poderia ter mostrado para vocês. Eu vou mostrar para vocês o banheiro. Gente, ele não tá decorado. Ele só tá limpo, mais ou menos. Então, eu vou dar uma geral nele, vou lavar ele, vou fazer aquele faxinão nele ainda. Mas, por enquanto, só arrumei mais ou menos o banheiro. Então, eu vou mostrar pra vocês como ficou o banheiro, tá? Porque eu tenho que comprar a parte de decoração. Então, eu tava pensando aqui que eu vou só manter ele limpo, mas ele vai ficar simples, sem nada, porque eu vou descer no Rio e eu quero comprar as coisas lá, como eu falei pra vocês. Eu tô pretendendo comprar as coisas de decoração e eu também tô até pensando não mexer aqui na cozinha agora. Eu tô pensando comprar também as coisas de decoração aqui na cozinha pra depois focar só na obra. Aí eu tô pensando também, sinceramente, já comprar tanto e tudo junto, tá? Eu vou virar aqui a câmera pra vocês e vou mostrar um pouquinho lá do banheiro pra vocês. Então, meninas, ficou assim o banheiro, tá? Ele ainda vai ser terminado ainda, mas é só para colocar isso aqui, tá? Que eu tô esperando meu marido chegar para colocar e ligar a torneira, né? Com a borrachinha que tá ali, tá? Então, ele ficou assim. Esse é o modelo da cuba que eu escolhi, comprei no Mercado Livre, tá bom? É um kit que veio. Essa válvula aqui que ela sobe e desce, e veio essa torneira aqui, e veio isso aqui, mas só que esse aqui não veio junto com esse aqui, não. O que eu tinha era cromado, era de inox, como eu falei pra vocês, eu dei pra minha sogra, tá? Colocamos o espelho também na parede toda, como eu falei pra vocês, pegando até lá no box. Agora, ó, o espelho pega até lá em cima e vai descendo aqui, tá? Ficou assim. O banheiro agora está pronto, tá finalizado. A pedra é assim, olha, é uma pedra preta com os detalhes branco. E como eu falei pra vocês, a parte de baixo, que eu falei que eu vou comprar aqui os organizadores pra colocar aqui, pra colocar a toalha, tá bom? Então, ficou assim. Tá vendo? Isso aqui era a torneira. Meu marido, quando chegar, vai encaixar ali na torneira pra gente poder ter água, ter acesso. Ó, o box, o nicho, como ficou, coloquei. E ficou assim, gente, o meu banheiro, tá? Ficou simplesinho, mas eu amei. Imagine ele já decoradinho, quero botar uns vasinhos de planta ali. Entendeu? Vou comprar uma toalha nova para colocar. Ah, gente, colocamos novo, ó. Isso aqui, olha, são os puxadores novos. Isso aqui é de toalha de rosto. Aquele ali, olha, gente, é de papel higiênico. Falta colocar aquilo ali que quando o marido chegar. E a parte aqui da porta, que é da madeira, que ele teve que tirar, a gente vai colocar de volta. Ele vai colocar também quando chegar, tá? São agora pequenos detalhes. Isso aqui também, olha, são puxadores para colocar três toalhas e mais um grande aqui, ó, tá? Então, ficou assim, tá? O banheiro. Então, meninas, gostaram da novidade? Então, o banheiro tá só mesmo arrumadinho, mas eu não limpei, tá? Assim, para decorar. Ele tá limpo, mas não para decorar. Mas ainda eu vou dar uma boa lavada no box, vou dar uma boa lavada nas paredes, que agora que já finalizou, né? Não tem mais como, aquela desculpa de não poder limpar mais. Agora eu vou poder limpar, porque aí a quebração, a poeira já se foi embora, tá bom?
Não tem muita coisa hoje para mostrar para vocês. Eu tava tão desanimada, gente, tão desanimada que eu não gravei muita coisa aqui na minha casa devido ao banheiro, devido o pessoal ficar enrolando para vir aqui em casa para fazer a furação. Nossa, foi uma dor de cabeça mesmo, mas graças a Deus foi resolvido, tá? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi um vídeo simples, foi um vídeo rápido, tá bom? Entrou um bichinho aqui, se vocês ouviram um barulho, entrou um bichinho aqui que daqui a pouquinho eu vou expulsar ele. Mas um grande beijo, até o próximo vídeo. Tchau!